Item 2, processo 48.500, 2559, 2016-35. Proposta de termo aditivo ao contrato de concessão das distribuidoras de energia elétrica que não passaram pelo processo de renovação de concessões nos termos da Lei 12.783, de 2013. Diretor relator, doutor André Peptoni, o voto será lido pelo diretor Reis Barros. Item, ele é importante, nós tivemos recentemente a renovação dos contratos de concessão e nessa renovação do contrato nós tivemos alguns avanços, né, do ponto de vista de itens que foram colocados e, evidentemente, só tiveram oportunidade aquelas concessionárias que fizeram a renovação. E as que não tinham o contrato renovado, o que nós estamos fazendo agora é dando uma condição em caráter opcional para que essas distribuidoras que não tiveram a renovação possam, em caso achar conveniente, participar. Então, por isso, nós estamos abrindo essa audiência pública, nós estamos aqui lendo o voto do diretor André. A Lei 12.783, de 11 de janeiro de 2013, no seu artigo 7º, autoriza a prorrogação por parte do poder concedente dos contratos de concessão de distribuição de energia elétrica alcançado pelo artigo 22 da Lei 9.074, de 1995. O Decreto número 8.461, de 2 de junho de 2015, regulamenta a prorrogação das concessões de distribuição de energia elétrica, de que trata a Lei 12.783, de 2013, e o parágrafo 1º desse decreto estabelece que a prorrogação das concessões de distribuição de energia elétrica depende da aceitação expressa pela concessionária das condições estabelecidas no contrato de concessão ou no termo aditivo ao contrato de concessão. Na 20ª reunião pública ordinária e na 12ª reunião pública extraordinária, realizada em 9 de junho e 24 de setembro, respectivamente, de 2015, a diretoria da ANEEL instaurou a primeira e a segunda fase da audiência pública a 38 de 2015 para obter subsídios e informações adicionais a fim de propor a minuta de termo ao contrato de concessão de distribuição de energia elétrica, visando prorrogar as concessões nos termos do Decreto 8.461, de 2 de junho de 2015, e aprimorar o submódulo 7.3 dos procedimentos de regulação PRORET. As contribuições encaminhadas em ambas as etapas da audiência pública 38 foram avaliadas e consolidadas pelas superintendências e constam das notas técnicas de número 335, da SCT, da SFE, SFF, SRD e SRM, e de 4 de setembro de 2015, e a de número 382, também de todas essas superintendências, em 16 de outubro de 2015, e a de 297, emitida em 16 de outubro de 2015, que apresentaram a proposta final de termo de aditivo ao contrato de concessão. A Superintendência de Regulação Econômica e Estudo de Mercado, SRM, por meio da nota técnica 125, de 2016, em 9 de maio de 2015, recomendou abrir audiência pública de forma a acolher subsídios para a minuta de aditivo contratual de caráter opcional para as concessionárias que não tiveram os contratos prorrogados no termo da Lei 12.783. Em 16 de maio de 2015, na 19ª sessão de sorteio público, o processo foi distribuído à relatoria do diretor André. É o relatório. Procuradoria. Então, com relação aos itens 2 e 3, a Procuradoria opina pela abertura de audiência pública nos termos do artigo 4º, parágrafo 3º da Lei 9.427, de 96. O Decreto 8.461, de 2015, estabelece que a prorrogação das concessões de distribuição de energia elétrica depende da aceitação expressa pela concessionária das condições estabelecidas no contrato de concessão ou no termo aditivo ao contrato de concessão. Define ainda que a ANEEL fixa a minuta do contrato de concessão ou do termo aditivo que contempla as condições para a prorrogação prevista no decreto. E aí são as condicionantes. Primeiro, atendimento a indicadores de qualidade de serviço, atendimento a indicadores de eficiência com relação à gestão econômica financeira, atendimento a critério de racionalidade operacional e econômica, fixação de regras que assegure a sustentabilidade econômica e financeira das concessionárias e o fortalecimento da governança corporativa, fixação de regras que estabeleçam mecanismos visando a eficiência energética e a modernização das instalações. Além dessas mudanças, a ANEEL propôs uma série de alterações na cláusula do contrato que trata das regras de reajuste e revisão tarifária. Essas mudanças não decorrem de exigências do decreto, a ANEEL, decorre de exigência do decreto da ANEEL, entendo
entendeu? Contudo, que a prorrogação seria o momento oportuno para aprimorar alguns aspectos das cláusulas econômicas do contrato de concessão, tendo em vista as diversas mudanças do setor elétrico na economia e na sociedade brasileira ocorrida desde a primeira adição. No conjunto, essas regras alteraram a alocação de riscos estabelecidas no contrato anterior. As regras contratuais definidas no contrato de concessão anterior foram construídas em período em que a parcela A sofria pouca variação e o peso dos subsídios dos encargos setoriais na tarifa final eram significativamente menores, o que permitiu fórmula de reajuste tarifário bastante simples. A parcela B era calculada pela diferença entre a receita verificada nos 12 meses anteriores ao reajuste e os valores considerados no último processo tarifário. A SRM ressaltou que, naquela época, as eventuais diferenças entre os valores considerados no último processo tarifário e os faturados pelas distribuidoras representavam pequena parcela no custo total. Além disso, o reajuste era linear sobre todas as tarifas, o que evitava grandes distorções sobre a estrutura tarifária. Com as transformações ocorridas no setor elétrico e no período posterior à assinatura dos contratos de concessão, a fórmula se mostrou inadequada. A simplicidade da fórmula provocou distorções nos valores da parcela B, que, supostamente, deveriam ser afetados somente pelos riscos inerentes ao negócio da distribuição de energia, como as variações de mercado e de custo. E, dessa forma, a fórmula de reajuste passou a representar risco adicional para as concessionárias. Além das variações de mercado e estrutura, também outros componentes passaram a representar fonte de risco para distribuidoras, na medida em que evoluiu o cálculo tarifário. As receitas irrecuperáveis, por exemplo, têm se mostrado relevantes no cenário atual. Como o contrato anterior classificava esse custo como parcela B, e ele sempre foi considerado pela ANEEL como componente gerenciável, que, como tal, só poderia ser revisto nas revisões tarifárias, nesse contexto a concessionária estava sujeita ao impacto de variações no valor da tarifa final, como observado nos últimos anos com aumentos expressivos dos custos com a compra de energias de encargos setoriais. Da mesma forma, o fator X, de acordo com o contrato anterior, só poderia ser definido no momento da revisão tarifária. Ocorre que o cálculo desse componente tarifário é, em grande medida, influenciado pela evolução do mercado da distribuidora no momento de sua apuração. A concessionária está sujeita a perdas ou ganhos nos anos posteriores à revisão tarifária, enquanto que o seu mercado se comporte de forma distinta da dos padrões históricos apurados no momento do cálculo. A alocação de riscos não gerenciados às distribuidoras, como as exemplificadas anteriormente, pode implicar sobre determinadas condições no aumento de risco de negócio e, assim, do custo de capital. Se a metodologia de revisão tarifária for capaz de incorporar esse risco no cálculo tarifário, a consequência é o aumento tarifário. Se não for, o efeito é de baixa atratividade do negócio e de baixo nível de investimento, com reflexo na expansão do sistema e na qualidade de serviço. De qualquer forma, haverá impacto negativo para os consumidores. O termo aditivo assinado pelas concessionárias que passaram por renovação busca avançar no cálculo tarifário em busca da melhor alocação dos riscos. Foi realizada uma série de modificações na regra de reajuste e revisão objetivando blindar a parcela B dos efeitos da parcela A e de mercado entre elas. E aí destacamos os avanços que foram colocados nos novos contratos. Primeiro, o reajuste da parcela B passou a não ser calculado pela diferença, mas por variação do mercado, dos preços e do fator X. Segundo, o cálculo da neutralidade passou a abranger todos os componentes da parcela A e não somente os encargos setoriais. Terceiro, as receitas irrecuperáveis foram alocadas na parcela A, oscilando de acordo com a variação das tarifas. Quarto, o risco de mercado em função da variação de outras receitas e receitas com ultrapassagem de demanda e excedente de potência reativa, excedente reativo, foi retirado. Quinto, o contrato abre espaço para o fator X observar medidas de eficiência energética, o que não ocorre no contrato de concessão atual. A SRM observou que a assinatura do termo aditivo significa opção por parte da distribuidora de assumir ou não esses riscos, os efeitos positivos e negativos. E, diante disso, entendeu que, havendo interesse por parte das concessionárias que não passaram pela prorrogação de concessões ocorrida em 2015, a ANEEL poderia autorizar a assinatura de termo aditivo que alterasse as regras de cálculo tarifário, do contrário a exemplos de margem. Ressalta-se que não estão em discussão o conteúdo do termo aditivo e as regras nele previstas. Portanto, o dispositivo estabelece que, a partir de tal análise,
e das considerações apresentadas no processo 48.500.00.2559/2016, dígito 35, voto por instaurar audiência pública por intermédio documental entre 27 de maio e 27 de junho de 2016, para obter subsídios e informações adicionais a fim de aprimorar a minuta do termo aditivo ao contrato de concessão de distribuição de energia elétrica de caráter opcional para as concessionárias que não tiveram os contratos prorrogados nos termos da Lei 12.783 de 2013. É o voto do diretor André. Em discussão. Eu acho que esse processo é muito importante, né? Abertura da audiência pública, porque, de fato, esse contrato que foi usado para materializar aí a prorrogação das concessões de distribuição, na minha maneira de ver, tivemos vários avanços, e talvez o mais importante é esse das cláusulas econômicas, né? Porque aí, de fato, entre outras coisas, aperfeiçoou muito a ideia da atividade da distribuidora não ser contaminada com uma série de riscos aí da parcela A, né? Especialmente essa questão da oscilação de mercado. Isso tem espaço nesse modelo de contrato para ser melhor endereçado, a questão no fator X, a questão da neutralidade da parcela A e da questão de perda na realização dos créditos. Então, eu acho que essa possibilidade, claro que isso aqui não é na linha de uma imposição, será um aditivo ao contrato que ficará à disposição para aquela distribuidora que quiser aderir a esse novo modelo do contrato de concessão no que diz respeito a essas cláusulas econômicas. Sem dúvida nenhuma, eu acho que ela abre espaço para tratar de uma maneira mais apropriada a questão da neutralidade da parcela. Então, a abertura da audiência pública, claro que aqui não se pretende fazer uma discussão contrato a contrato. É um modelo de contrato que é basicamente a mesma redação do contrato que nós assinamos com aquelas que prorrogaram as concessões. E quem quiser aderir a esse contrato, depois de aprovado o modelo, será por adesão, né? Então, acho que aqui é uma audiência realmente importante, inclusive, em grande medida, resolve os problemas que estamos vivendo aí no segmento de distribuição. Em votação. Eu voto com o relator. Eu também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que a gente decidiu por instaurar a audiência pública por intercâmbio documental entre os dias 27 de maio e 27 de junho de 2016, para obter subsídios e informações adicionais a fim de aprimorar a minuta do termo aditivo ao contrato de concessão e distribuição de energia elétrica de caráter opcional para as concessionárias que não tiveram contratos prorrogados nos termos da Lei 12.783/2013. Para as que não tiveram prorrogado, porque as que tiveram prorrogação já assinaram o contrato com esse modelo. Próximo item.